Então, Marotation, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, mano, não se esqueça de deixar seu like aqui, se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo pra todo mundo, mano. Arrebenta o like aqui embaixo, mano. Não esquece do sino. Lembrando, rapaziada, cupom da CB Skate Shop aqui embaixo, site deles aqui na descrição. Então garanta seu skate, não saia de dentro de casa. A gente fez vídeo aqui no improviso. Vocês viram que a gente não foi na pista, porque a gente tá dentro de casa, mano, a gente não tá saindo pra prever esse vírus aí, né, mano? Pra não contaminar cada vez mais gente se espalhando. Então se você tá andando de skate ainda, mano, pare de andar de skate. Fique em casa, mano. Quando as coisas voltarem ao normal, você vai pra pista andar de skate. E você vai estar protegendo você, sua família e também seus amigos e mais um monte de gente, mano. Então, esse foi o vídeo. Até o próximo vídeo, Marotejo!